Olha, com mais de 10 horas de programação em 3 pontos da cidade, o Réveillon de Manaus contou com shows de várias atrações locais e nacionais. E a tradicional queimas de fogos na zona sul, leste e oeste. Os manauaras brindaram a chegada de 2019 com pedidos de paz e solidariedade. 4, 3, 2, 1. Feliz Ano Novo, Manaus, capital da Amazônia. No total, 10 toneladas de fogos de artifício foram utilizados na Ponta Negra, Educandos e Shopping Felipe Dal durante a virada. A festa começou às 7 horas da noite e aproximadamente 300 mil pessoas acompanharam a queima de fogos, que durou 10 minutos, e aguardaram também a atração principal e mais esperada do cantor Luan Santana. Ponta Negra completamente lotada para receber 2019. E é muito gratificante enquanto fazer parte de tudo isso. Quando o prefeito tirou o Réveillon do Anfiteatro da Ponta Negra e colocou aqui na praia da Ponta Negra, era justamente para termos mais de 200 mil pessoas. O Réveillon Manauara foi diferente este ano. Os shows espalhados pela cidade foram voltados para a solidariedade. Em todos os pontos houve coletas de donativos para as vítimas do incêndio do Educandos. Para evitar qualquer surpresa, um grande esquema de segurança foi montado pela Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros. Quem foi, aproveitou o espetáculo e curtiu a experiência. E a gente espera que seja um ano de muita paz, de humildade, saúde, muito sucesso para todo mundo, além do amor, é claro, né? Eu acho que 2018 deixou pra gente aí uma lição de solidariedade esse ano com essa questão de Educandos. E a gente tem que levar isso pra 2019, né? Não esquecer em 2018 e manter muito mais essa felicidade que tá na gente agora pro ano que tá vindo. Feliz Ano Novo! Que festa bonita. E olha, o primeiro bebê de 2019 em Manaus nasceu na maternidade Ana Braga, na Zona Leste. É um menino que se chama Lúcio Felipe. O primeiro amazonense de 2019 nasceu aos 5 minutos do dia 1º de janeiro. Lúcio Felipe chegou de parto natural e com muita fome. Ele é o quarto filho dessa dona de casa de 30 anos. Nasceu com 49 centímetros e pesando 3,260 kg. Eu queria só o Felipe. Aí o nome do pai dele é Lúcio. Aí ficou Lúcio e Felipe. Agradou os dois? É. A notícia de que Lúcio foi o primeiro bebê amazonense de 2019 surpreendeu a avó. Todos nós sentimos muita felicidade, que eu só vi olhar para um, olhar para todo mundo sorrindo. Nasceu o primeiro. Lúcio nasceu na maternidade Ana Braga, a maior do estado. E depois dele, dezenas de outros amazonensezinhos vieram ao mundo. Na lista de nomes mais escolhidos para os bebês nascidos em 2018 está Helena e Miguel. Só que aqui no Amazonas, os papais de 2019 não seguiram muito essa tendência. Não encontramos nenhum bebê nascido este ano com o nome de Helena e Miguel, mas achamos um Arthur, que é o segundo nome mais escolhido pelos brasileiros. O Arthur a gente achou bonito e o Rafael por causa do amigo dele, que ele fez homenagem a ele, né? Agora sim, nós vamos voltar a falar com o repórter Márcio Zubida, ao vivo lá do Teatro Amazonas, que acompanha a posse do governador Wilson Lima. Márcio, fala pra gente o que acontece nesse momento. Excelentíssimo senhor Edmilson da Costa Barreiro Júnior. Gabi, olha, o Wilson Lima já é oficialmente governador do estado do Amazonas. Há pouco ele assinou o livro que oficializa a posse dele como governador do nosso estado. Também o vice-governador Carlos Alberto assinou o termo de posse. Nesse momento, o governador já empossado, Wilson Lima, faz o primeiro discurso. Ele está no momento que ele está cumprimentando todas as autoridades e daqui a pouquinho vai falar a primeira fala já no cargo de governador do estado. A previsão é que daqui ele siga ali para a área externa do Teatro Amazonas, onde vai dar uma coletiva de imprensa e depois segue para o Palácio do Rio Negro, onde o agora ex-governador Amazonino Mendes o aguarda para passar oficialmente a faixa. Vamos acompanhar um pouco aqui a fala do governador eleito Wilson Miranda de Lima, que é jornalista e é pela primeira vez eleito governador do estado do Amazonas. Ele está encerrando aqui
os nomes das pessoas que estão e vai falar aqui, vai fazer o primeiro discurso. Vamos ver qual é o tom que ele vai tomar, porque segundo os especialistas aqui, ele vai dar o tom dos primeiros dias de governo. Vamos ouvi-lo. Governar o estado do Amazonas é o maior desafio da minha vida. E foi da vontade de Deus, da história do estado e a decisão do povo que me permitem viver este momento. Graças a essas três forças, eu assinei o termo de posse que me torna agora a maior autoridade estadual escolhida pela vontade da maioria da nossa população. Somos aqui testemunhas da escrita de um novo capítulo da história deste estado. Eu fiquei algum tempo observando ali o livro de posse e comecei a entender que as coisas não acontecem na nossa vida por acaso. Hoje nós estamos vivendo um momento histórico. As primeiras páginas do novo livro de posse foram escritas hoje, dia 1 de janeiro de 2019. Nós estamos inaugurando um novo livro, inaugurando um novo momento. Esse momento pertence a vocês. Boa sorte para o novo governador do estado. E olha, o primeiro jornal de 2019 termina aqui, mas você também pode acompanhar o nosso conteúdo pelo Facebook TV em Tempo e pelo Instagram TV em Tempo Online. Muito obrigada pela sua companhia e que 2019 seja um ano abençoado para cada um de vocês. Até a próxima. Tchau.